nenhuma possibilidade de armistício entre as duas. A guerra estava declarada. Armas em punho, unhas em riste. Você acha que ela emagreceu? Dá um chute. Ela estava acima do peso, agora deve estar magérrima, aposta. Chorar emagrece. Trabalha o abdômen, aquela ali chora com uma facilidade. Eu nunca vi. As lágrimas jorram em cascata. Falsa. Vai ficar com a barriga de tanque. Aquela ali é mais falsa que uma bolsa Vitor Hugo da rua da alfândega. Obsessão. É meu último romance. Eu não vou mais chorar por nada. Eu não vou ser mais infeliz, deprimida. Eu não vou ser mais uma mãe sempre deprimida, que fica lá no sofá, fumando um cigarro atrás do outro, na frente da TV. Um dia eu vou convidar a minha mãe para vir na minha casa. Quando eu tiver instalado num apartamento decente, o apartamento estiver mobiliado de modo impecável, eu vou convidar a minha mãe para que ela se dê conta do quanto ela se enganou ao meu respeito. Eu vou convidar também o meu pai. Mesmo sabendo que ele não dá a mínima... Este preto é muito conhecido. Pois durante muito tempo foi escravo dos vapores de Magé e Paquetá. Quem dele der notícia certa, a rua da Quitanda, número 170, Sobrado. Ou a bordo dos vapores de Magé e Vila Nova, será gratificado.